Fala galera, estamos aqui em mais um evento do Prelude. Dessa vez estamos na manada de Maiasauro. E bom, a gente já tá sendo seguido aqui por um Tiranossauro Rex que tá lá no fundo, só que ele tá de boa, eu acho que ele não vai atacar a gente. Então por enquanto a gente tá safe. Lá na frente eu tô vendo alguns Dilophosaurus, pelo que parece. Mas a gente, por enquanto, tá de boa. Ah, só foi eu falar, né? Agora tem um grupo de Utahraptor ali na pedra. Mas parece que o líder vai dobrar aqui, então bora lá, ó. Estamos seguindo esse riozinho, perfeito. Nossa, velho! Ai, Tiranossauro! Que isso? Quase pegou. Não, o cara tava na curva ali esperando. Os dois Tiranossauro Rex. Cara, quase que o Maia caiu. Nó, já era. Ih, eu vou tentar ajudar. Vamos ver. Ó. Deu uma cabeçada. Aí. Beleza, perfeito. Consegui chamar a atenção do Tiranossauro Rex. Assim ele não perseguiu aquele maiazinho. E a gente conseguiu aqui salvá-lo e sair vivo também. Muito bom. Aí, perfeito. Aí, ó, tá vindo os outros maias. Aê, galera. Dessa vez, então, eu vou ficar meio que alternando. Eu vou ficar lá atrás e no meio. Vou ficar fazendo isso. Claro que eu vou tentar meio que ficar no meio, né? Mas geralmente a gente não consegue. Mas vamos indo aqui. Vamos ver se a gente vai conseguir dessa vez. Por isso que eu vou alternar, na verdade, entre o meio e o final. Olha só a galera ali na frente. Os Utas já estão do lado aqui tentando atacar o grupinho. Claro que se a gente vê também uma fêmea sendo atacada, já que a gente é macho, a gente pode defender. Se a gente fosse fêmea, a gente não ia poder. E se a gente for atacado, a gente meio que sai um pouquinho da manada. Deixa eu ver aqui se tem alguém precisando. Aparentemente não. Pelo menos não aqui. Beleza. Estamos seguros até. Opa, tem... Ah, tá. Caraca, eu achei que era um Carnotauro correndo ali. Mas era um Maia. E quase quebrou a perna. Deu um saltinho ali o menino. Ó, os Utas estão perseguindo a gente na floresta. Ali estão eles, ó. Estão vendo? Aqui o branquinho bem do meu lado, ó. Toma cabeçada aí. Ih, rapaz, quase que ele me mordeu. Quase que ele me mordeu. Mas a gente tá indo bem. Muito bom. Eu acho que a gente não perdeu ninguém. Só tem uns lá atrás, né? Obviamente. Porque como eles foram atacados e tiveram que desviar, então eles acabaram ficando pra trás. Ó, tem um ali, ó. Mas eu não acho que ele seja o último. Eu acho que tem mais ainda lá atrás. Ó, falei, ó. Tão vindo lá, ó. Pelo menos um. E opa. E o resto também tá vindo, beleza. Aí, vamos deitar aqui no meio e descansar. Aí, muito bom. Ó, tá chegando outros mais. Por enquanto a gente fica atento, né? Olhando pro lado aqui. What the fuck? Aí, a manada já está avançando novamente. Então, bora lá. E acabou de chegar um Carnotauro ali. Dois Carnotauros, na verdade. E eles estão atacando os Utahraptors lá atrás. E os Uta continuam atrás da gente, claro. Os caras não desistem. Bom, o Uta tá atacando aqui, ó. Eita, passou perto. Ah, chegou só ameaçando, beleza. Quase que ele tomou cabeçada ali do outro Mai. Ah, não, velho. Vou dar uma voltinha aqui, ó. Aí só tô tentando pegar aquele verdinho. É, mas é meio audacioso esse Uta aí. Na verdade, esses dois Utas são audaciosos. Só os dois ali tentando pegar o Maia, que é meio duro na queda. Porque Uta contra a Maia é uma coisa meio parede. Ih, mas chegou mais agora. Oh my God! Eita, ó, deu cabeçada. Tá lutando lá. Ih, rapaz, tá sendo mordido. Ficou pra trás. Esse aí não se rende, ó. O bom é que, na verdade, a gente devia estar olhando pra frente, mas eu tô olhando pra trás. Mas beleza. Beleza. Mas eu acho que tá de boa agora. Tamo tranquilo. Aí. Muito bom. O cara que foi pra cima. Tipo, ele nem tava sendo atacado, cara. Ele simplesmente se virou e foi pra cima dos Utas. Esse aí com certeza não precisa da nossa proteção. O cara sabe se virar sozinho. Vamos olhar pro lado aqui, porque vocês viram, né? Aquela hora que a gente desviou e tava os Tiranossauros Rex. Aqui pode ter alguma coisa também. Vou ficar atento. Vou dar um gritinho aqui. Bem de boa. Aí, ó. Vamos lá. E o cara foi engolido pelo chão aqui, beleza? Caraca, velho. Tá, vamos correndo. Deixa eu ver, tem alguma coisa atrás da gente? Não. Os Utas ficaram lá atrás mesmo. Ó. Giganotossauro. Não me diga. Ih, rapaz. Mas ele tá longe. E aí, vamos correr aqui, ó. Vou ter que cuidar dessas pedras, porque a gente acaba batendo nelas e, né, você sabe o que acontece. Olha aqui, ó. Beleza. Vou pro lado aqui. Aí. Passar no meio do mato. Calma, é que tá difícil, porque essas árvores é tudo muito fechado. Aí, ó. Pronto. E já tá ficando de noite também.
Então a gente já sabe, os predadores aí noturnos, como os dilofossauros que a gente viu no começo aqui da migração, eles podem acabar aparecendo novamente. Mas vamos ver, né? Descansar mais um pouquinho aqui. O pessoal tá chegando. Acho que por enquanto a gente vai ficar de boa, né? Então tá tranquilo, vou ficar deitado aqui. Já chegaram os Utahraptors aqui novamente. E eles estão insistindo em atacar a gente. Eita, nossa. Bom, eu não vou comer porque eu não preciso. Não por enquanto. Só tenho que tomar água, pra falar a verdade. Mas, vou deixar quieto. Pera aí. Cadê a manada? Ah, tá passando aqui, ó. Beleza. Tá. Não vou utilizar o faro porque, já que eu tô vendo eles aqui, ó, é só seguir eles. Vamos lá. Ó, tão gritando, ó. Tô lá pra baixo. Quase que eu me perdi. Quase, quase. Mas a gente conseguiu se achar de novo. Glória. Aí, perfeito. Tô vendo a manada ali na frente. Aí, ó. Já estão procurando comida. Aí eu vou seguir um deles. Se bem que eu passei por várias comidas já. E eu também não tô precisando, como eu falei, né? Ó. O que foi isso, cara? Eita. Foi aqui do lado. Deixa eu correr, vamos ver. É um espino ali, ó. Meu Deus do céu, Berg. Grita ameaça, grita ameaça. Ó, o espino aí, ó. Eita. Vou dar um peteleco nele. Toma. Mas eu acho que eu errei esse peteleco. Toma essa, espino. Sai daqui, rapá. Vai ameaçar outro. Aqui pra ti, ó. E vai pegar o carinha ali, ó. Ah, vou dar uma cabeçada nele. Toma. Tô tentando chamar a atenção. Um trabalho. Ih, rapaz, não posso correr também. Porque daí quando a manada começar a correr, eu vou estar cansado. Ai, aí o que a gente vai fazer? Não deu tempo nem de deitar. Tá, vou dar uma deitadinha aqui. Olha a audácia. Tá os Utahraptors ali também, correndo pro lado e pro outro, totalmente perdidos. E estamos recuperando. Aí, a manada virou. Vamos virar. Bora, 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 bora. Aí, ó, vamos correr. A manada tá indo lá. Eu vi alguma coisa aqui do lado. Ah, não sei o que era. Ó, o Espino tá ali ainda. Tentou pegar alguém, mas não conseguiu. Valeu aí, Espino. Abraço. Ó, o Giga ali também. Caraca, tá vindo tudo agora. Tem Espino, Giga e todo mundo. Ele tá vindo na minha direção. Nossa, ele tá vindo pra cima de mim. Ah! Socorro. O cara tá vindo muito rápido ali atrás, hein? Ai, ai, ai. Aí, ó. Beleza. Ele cansou. Muito bom. Vamos correr, bora. Aí, não podemos parar. Consegui aqui sair do Giga e dos Espinos e dos Utas. Maravilha. O pessoal correndo, correndo e gritando, né? Só pra chamar atenção. Aí, vamos gritar também, né? Vamos gritar. Aí, eu já tô ficando com fome, ó. Mas tudo bem, tudo bem. Não precisamos ainda. Eu acho que a gente nem deve estar tão longe assim do objetivo, pra falar a verdade. Nem deve estar. Acertou, miserável. 6 horas e meia depois. Agora chegaram os teresinossauros aqui. Calma, Tere. Calma. Ih, rapaz, chegou até cair o FPS aqui. Sinistro. Vamos indo aqui correndo. Que isso, velho? Tem um pack aqui do nosso lado. Eita loucura. E o pessoal correndo, não desiste. Mas é porque a gente tá perto agora, né? Aí, ó, tão tomando água, muito bom. Finalmente um laguinho aqui pra gente. Na verdade, um riozinho pra gente se abastecer. Vamos tomar aqui, tá chegando mais maiasauros. Chegou mais packs também. Tá chegando tudo, ó. Tá vindo todo mundo. É sim. Vamos correr aqui pra cima e bora. Aí. Os Tere ali também estão se divertindo junto com nós, tá aqui no meio. Fazem parte da manada agora. Vamos correr. Opa, opa. Ei, não deu pra ver nada, velho. Mó árvore. E eu acho que eu tô indo certo, não sei. Tem uns Maia ali embaixo. Será que é ali embaixo? Ah, não, é aqui em cima. Beleza, tô retornando. Ainda bem. Aí, perfeito. Estamos chegando agora. Já tá bem escuro também. E olha só, chegamos! Aê! Ou não? Não, não chegamos não! Agora chegamos, eu acho. Ou será? Ah, não, acho que não. Não, ainda não. Um momento, amigo. Ah, não, de fato chegamos sim! Chegamos aqui, este é o nosso objetivo. Olha só, finalmente estamos aqui com o nosso grupinho. Agora o pessoal vai se dissipar. Alguns provavelmente vão tentar fazer ninho, outros vão tentar seguir a vida, né? Indo para outros locais, mais para cima, de repente, não sei.
Eu até vou deitar aqui no meio da galera, recuperar um pouco. Aí, ó, tem uns procurando comida. Aí, muito bom. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a vocês. Tem uns que subiram ali pra comer, eu vou ir também. Bom, então é isso, né? A gente vai ficar vivendo por aqui com uma vida de maia. Aí, ó, tem um comendo. Vamos comer. Perfeito. Aí, ó. Valeu então a todos. Até mais e tchau. Fui.